1991 surge a primeira rádio comunitária do Brasil, chamada, não por acaso, de Rádio Novos Rumos. Agora são 10 horas 32 minutinhos, você está ligadinho aqui na primeira comunitária do Brasil, Rádio Novos Rumos FM 101.7. A história da rádio comunitária Novos Rumos começa com a emancipação do município de Queimados, que até 1990 pertencia a Nova Iguaçu. Era preciso dar voz à população que naquele momento se preparava para construir uma cidade. E em 1991, a rádio entrava no ar. Oferece a música do Alcione, Você Me Vira a Cabeça. Mas por duas vezes foi fechada, porque não tinha autorização do Ministério das Comunicações para funcionar. A atual legislação de radiodifusão comunitária, ela é impeditiva, ela praticamente proíbe a existência de rádio na medida em que ela, por exemplo, proíbe a publicidade na rádio comunitária, em que ela exige um raio de 1 quilômetro para uma rádio comunitária, ou seja, são restrições que acabam sufocando a proposta de uma rádio comunitária. Para a gente...